hoje nós vamos aqui no Garnier Bomba 7. Gente, eu sem querer, eu consegui carregar um jogo aqui. Eu já zerei aqui. Eu parei uma parte no finalzinho, nessa metadinha. Só que eu vi um vídeo de um cara zerando. Essa parte tava muito difícil. Eu até vou mostrar pra vocês que parte era. Mas eu gostei até. Cadê? Pronto. Onde nós estamos? Onde nós estamos? Oxi, bugou tudo. Não, tá. É depois dessa porta? Não acredito que nós estamos fazendo isso. Eu não vou voltar para aquele bebê Glotman, não. Não vou botar muito, não. Ah, não. Ah, tá. É outra área. Map. Map Crash. Problema. Dá pra ir trazer o drone pro lá, só que é muito difícil. Eu acredito que eu vou pular. Acerrei. Então, essa parte é muito difícil. Aí eu vi um vídeo do cara zerando contra a luta de um Josh. E o Bamba não é o líder mais. Porém, um bicho azul. Também tem um bicho novo que eu vi lá no trailer, um teaser do 8. Tem um novo personagem. Ele é meio amarelo, parece um capivara. A minha voz nem irá aparecer direito. Vou aplicar. Depois eu volto e boto de novo. Eu vou começar um novo jogo, gente. Claro, pra eu mostrar pra vocês só. Vamos, vai abrir, ó, vai a vara, agora vai fechar, daqui a pouco, ó, fechou. Isso daí é o final do 6, né? Nossa, ó. Gente, eu tenho uma surpresa. Quem não jogou ainda Garnier of Bomba 7 não vai gostar disso. Só deixa eu trazer o drone. Depois dessas falas vai acontecer um negócio aqui no elevador. Vai cair um trequinho gostosinho. Ai. Por favor. E nós já assistimos a origem dele. É de um personagem possuído pelo cidadão. Mas ele vai cair daqui, ó. O que acontece se eu ficar aqui? Aqui, ó. É, eu caio junto com ele. O que acontece se eu cair junto com ele? Mas o que acontece se eu cair junto com o Tamataki e Chamataki? A facility-wide code breach has been issued. The following media is to be watched by all employees. Welcome to the Employee Survival Guide. Case 8. The spider. Keeping your limbs intact is our top priority. Nossa! It's only achievable if you know what gente, to do. Gente, não me você fala na breaching containment. Knowledge is your weapon. Step 1. Don't be a hero. Case 8 is stronger, faster, and more aggressive than you could ever hope to be. Don't try to fight case 8. Não tente lutar contra a criatura 8. And remember, you won't look any better for your office crushed as a mangled mess. If you suspect that case 8 is stalking you, locate the nearest surface that you can hide under. Case 8 is highly agile
and can attack from any angle, including above you. If hiding is not an option, cause as much noise as possible. Step 3. Contact the emergency services. At the first sign of Case 8's presence, contact the reclamation team. They will be immediately dispatched to your location. Step 4. Understand your liabilities. The safety of Case 8 is important to us. If you use lethal force against Case 8 in self-defense or otherwise, you will be obligated to compensate us as per your contract. The reclamation team is trained to handle breaches. Let them deal with it. You are encouraged to work in groups that are no smaller than two. Employees discovered to have given up their co-workers' lives to save theirs will be harshly punished. Selfishness is the number one enemy of a healthy work environment. And with that, we conclude this ataque. Remember, keep a wider eye on the ceiling. Vem, chama, tá. Nossa, tem que pegar o cartão, aí eles aparecem. Eu não vou cair com ele, não. Ou eu tenho que sair? Tenho que sair? Nossa, eu nem vou. Nossa, que susto! Nossa, nem dava pra entrar no chão ataque, toma ataque. Vamos, agora nós vamos enfrentar a Nabidelina. Vamos enfrentar a Nabidelina. Bora enfrentar a Nabidelina. Bora pegar outra coisa aqui. Eu não sei o que é isso. Um retângulo? Ah, tá, um papel. Agora vamos resetar e vocês já sabem que vai acontecer com nós apertar esse botão de resetar o botão. É, você mesmo. Nabidelina. Agora vamos matar ela. Bora matar ela. Bora matar ela. Bora matar a Nabidelina. Nós vamos pegar esse Giovanni pra pegar fogo. Nossa, eu quase caí. Eu também fiz isso. Bora. Bora matar, você vai pegar fogo, ela vai cair lá embaixo. Nossa, que susto! Matamos a Nabidelina, agora bora enfrentar o Serinjo. Daqui a pouco o Serinjo. Gente, essa parte eu esqueci muito. Esqueci muito como passar. Ferrou. Ah, eu lembro agora. Vamos aqui pra cá. Mas agora. Ah, é. Temos que subir pra cá, agora que eu lembrei. Temos que subir pra cá. Deixa eu passar aqui o negócio. Bora. Bora. Ó, já tô vendo quem tá lá na porta. Gente, um desses bonecos se mexe. Um desses bonecos.
boneco, ele literalmente veio do nada. Ele veio do, no meio do nada. O boneco, entendi. Ah, agora o Serinjo. Nós vamos enfrentar o Serinjo agora. Do you humans ever get easier to look at? A limitações desse corpo disgusting. Grab me the scissors. Pegue a tesoura pra mim. At this very moment, nesse exato momento você pode ser considerado um azarado. Mas estou aqui para ajudar você privilegiado. To be part of my operations. You'll die as part of something greater than yourself. Not some loser that nobody will remember. Those aren't the scissors. How many times do I have to keep switching between hammers and scissors? You don't waste a resource. You think vibranium grows on trees? But your technique is E pá, eu acho que o Serinjo eu vou ter que mandar ele. Martelo não é tesoura. Martelos não são tesouras. Nossa, eu esqueci muito que tem que pegar o cartão do Flor. Sim. Começar a bater tudo. Vamos pegar essa porta. Vamos pegar a armadilha do Serinjo. Vamos pegar a armadilha do Serinjo. Pegou o martelo, faz o martelo aqui. Pirulito. Eu não sei se é da minha serve o pirulito, mas ok. Pegar eles. Vamos pegar a corda. Eu uso smile. A criação do cidadão. Tentando abrir essas portas. Eu acho mesmo a tesoura, a corda. Gente, eu vou tentar achar a fila, o negócio secreto do meu personagem. Não do bombando, porém. Bora. Será que dá pra... Gente, será que dá pra matar o seu... Não matar o seu, porém? Nossa. Ele deu a corda. I'm a surgeon of my word. I won't hurt you. Not after saving me from your own doing. That said,
The choice to volunteer for me will always be available. Nossa, esqueci de tirar a print. Nossa, errei. Nossa, errei feio. I implore you to consider the opportunity. In any case, we have much more important matters to discuss. Follow me. A friend of mine and yours filled me in on most of the action that happened on the floors above. They mentioned a nosy human parent being involved. Sound familiar? Listen. I was trusted with the final piece of the scepter, and I do not plan on breaking this crust. And to achieve that, I need your help. Look at the destruction around you. This was all done with an incomplete scepter. A full scepter in the hands of Dadadu is the guaranteed death of all of us. Let's make sure it doesn't come to that. And luck might just be on our side. Eu quero saber uma dúvida. Por que a porta tá fechada do novo personagem? Olha, é a porta do novo personagem, então eu vou tirar uma print. Mandar pra Funky Brothers daqui. I imagine that at this point you're familiar with this green specimen of incredible size and strength drawn on the board. It attacked our city a few hours ago, most likely because it's either too scared to stay in the dark, or because the naughty ones and Sir Dadadu aren't leaving it alone. And how are we lucky that we got attacked, you ask? My plan just happens to involve recapturing the Green Gorilla and using it to fight Sir Dadadu's army and reclaim the scepter to its rightful owners. Why? Problem is, the green gorilla has vanished after the attack, and I've been trying to find it since. And it's too dumb for Dadadu's powers to work on it, so I'm not too concerned about that. It's just a matter of finding this beast, imprisoning it, and releasing it when the time is right. Oh, that reminds me. I have just a thing for you. Gente, depois eu vou fazer um vídeo tentando pegar um negócio lá do... Let's see what my assistants have prepared for us, shall we? Pegar um negócio lá do... É muito longe. I introduce to you... Remote 2.0, a name I totally didn't make on the spot. It's all yours. I see a pathetic piece of equipment like your old remote, and the tinkerer inside me goes crazy. Let's put it to the test. See that control panel over there? That's where you'll go when you need to take control of your drone. This new remote will act like a password. It'll give you access to the control panels. Of course, you can still use it the old-fashioned way, but some situations will require you to view things from a different perspective. There's a big button on the opposite side of this wall. Let's see if you can hit it while you maneuver your drone. Ah, eu esqueci disso. Gente, olha por isso que eu esqueci disso aqui, ó. Vamos virar pra apertar o botão, nossa. Ali. É. Well, that wasn't too hard, was it? Foi. It was. Era well, too bad. That's your problem. Assim. We'd better get to finding that green gorilla. I have no idea what Sir Dadadu is planning, but something tells me it ain't pretty. There's a witness waiting for me on one of the streets, and I've got a mess that I gotta clean up thanks to you. Why don't you go talk to them instead? I told them I might not come myself anyway, and instead send someone, so they'll talk to you. The city is lit up, so it should be safe from the naughty ones. Slime, ou cilindro, você...
Pode falar com os amigos. You should have seen Dada do in his prime. That guy had ambition and dedication to what he was. Ela nem é a coisa do novo personagem. Oi, gente, eu errei aqui, eu errei. Gente, que chato, eu errei a sala. Não era essa daí, não. Olha, quer saber muito. Então, deixa eu lá. Vamos tirar umas prints que eu gostei. Nossa. Vamos chegar próximo. Ele some. Os Ulfias. Oi, Ulfias. Gente, eu quero saber o nome. Se é mesmo o nome da Exolce. Lindo. Ah, é Exolce Line mesmo. Gente, agora vamos andar pela cidade. Tô. Nossa, vê como tu, seu anjo. Bora falar com ele. Olha, vamos cansar. Bye, bye, Kitsaurus. Não gostei disso, não, Kitsaurus. Me desculpe. Parece muito fundador no trailer. Mas eu vou parar com isso. Para com isso. Nossa, eu já falei mil vezes. Não vou falar mais com eles, não. Nossa, travou? Travou, meu cara. Out of all the people that the mayor could have sent, he sends you? A human? What happened to this city? They must just be hiring anybody now. Fine, I'll stoop down to your level. I've seen what the monster that attacked the city looked like, but I don't know where they went. I'll draw a picture of them for you. If you could just bring me something to draw on. A gift from myself to the mayor for all he's done to us. Ele precisa de um desenho, então é esse papel que nós precisamos dar. Isso é Lou! A mão dele é um lápis, a mão dele. This is the best I can do, and don't ask for another one. I don't draw duplicates. Not for your kind. Gente. Go to the bar. And ask around with this photo. They'll have somebody more intelligent than you on the case. A cidade. Pathetic. Me chamou de quê? Depois eu vou ver um algo com você. Gente, eu acho que o Pokémon do Luigi Garden of Mom, como entrar na sala secreta. Começa a dança de novo. Eu tenho que entrar no bar. Olha o Smile. Agora abrir. É um material que dá mais um bronho que manda diretamente. Bora quebrar o vidro. Bora, drone.
você vai vir pra cá. Meu teto. Você vai apertar esse botão. Nossa, como que eu vou fazer pra olhar isso aqui? É um super bug isso. Eu sei que você vai acertar essa, então... Que isso? O drone é um hacker. Nossa, ele me deixou maluco. Eu esqueci de deixar. Ele é um hacker. Desculpa vocês terem vindo. As a filth-free establishment, your presence is not welcome here. Take your business elsewhere. Ugh, your flesh disgusts me. Flesh? Gente, eu vou tentar chegar até a parte do Jester. Do Jester. Sabe por quê? Eu chego todos, né? Eu acho que é pra que é o outro lado que tem o chefe todos. Eu vou tentar chegar até a parte do Jester, sabe por quê? Interesting. I believe it. Did you need something? Interesting. The boss will want to talk to you. Head to the back and I'll have the door open for you. From being the queen's personal bodyguard to some bounty hunter living in an alley. What a humiliating downgrade. I couldn't save Mrs. Mason if you were wondering. The naughty one's got her. I'm staring at my worst nightmare. A world ruled by criminals and lawbreakers while the helpless heroes hide in fear. I would say we're back where we started, but it's worse than that. For all we know, everyone that you don't see around here is either dead or brain dead. The mayor has you on that ridiculous plan of using the Green Gorilla against Sir Dadadu too? You're on your own on this one. It's impossible to pull it off without fake broccoli. And I'm all out of fake broccoli. We got someone in one of the apartment buildings claiming they have very valuable information about the whereabouts of the Green Gorilla. This red key card will give you access to said apartment building. Wouldn't hurt to see what they got. Maybe your kind was right to transfer me down here when they did. I belong in some forgotten alley, next to all the garbage and cardboard boxes. Ain't any more useful than they are. Pronto, tirei várias pinturas do xerife. Nossa, eu achei legal ele. Eu acho que nós vamos pro motel. Bora pro motel. Olha o Smiley. Vamos. É só que eu consegui capturar um monstro só, que é o Kitsaurus. Mas no final ele se solta do nada. Ou se for, se eles que inventaram ele. Eu vou ir pra lá em cima. Será que dá pra pular? Não dá não. Bora abrir essa porta.
Finalmente! Alguém realmente respondeu a minha reclamação do barulho. Gente. Hã? Que isso? Não entendi porque agora. Você está aqui por causa da minha reclamação do barulho? Então por que você está aqui? Ah, o monstro que atacou a cidade, né? É claro que o prefeito acha isso mais importante do que o meu conforto. O vizinho acima de mim está gritando e berrando há uma hora! Eu não consigo me concentrar em nada! Vou te dizer uma coisa. Faça a pessoa acima de mim calar a boca e eu lhe direi o que sei. Você vai querer saber o que eu sei. Confie em mim. Agora vá. Nossa. Ele está me deixando maluco! Nunca vi uma dublagem assim, não. Ela vai sair igual porque você... Eu não sei o que ele falou direito, mas ok. Bora encontrar o Bigo Gino. Bora. Mas isso foi o Garn of Bamba. Bom, 7, o começo. Só o começo. Esse foi o vídeo, falou e fui.